Olá, galerinha do quinto ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, na nossa aula de artes, nós daremos continuidade, né, aos elementos, né, à arte da cultura afro-brasileira. É isso aí, fiquem ligadinhos aí. Pegue o LD de vocês, página 15. Olá, galerinha do quinto ano. Hoje, na nossa aula de artes, nós iremos conhecer um pouco mais, né, dessa cultura afro-brasileira, né? Então, que é sobre as máscaras. E nós temos aqui no LD de vocês, na página 15, sobre uma arte, né? Uma artista, a paulista Niobe Xandó, que cria imagens, né? Gráficas construídas baseadas em letras, números e em grafismos, né? Então, olha só, vamos lá acompanhar a leitura com a professora. A paulista Niobe Xandó criou uma linguagem com base nos símbolos gráficos. Em sua pintura, a artista brinca com símbolos matemáticos, letras e diferentes grafismos na construção de imagens. O tema das máscaras é bastante explorado pela artista. Observe algumas obras de Niobe Xandó. Olha só então, essas aqui são algumas das obras delas, né, dela, né? Nós temos aí, ó, letras. Grafismos, né? Enfim. Aí vocês podem conhecer um pouco mais sobre essa obra acessando o QR Code aqui da página do livro. Esta aqui é uma outra obra também, tendo como tema máscaras, né? Que ela utiliza vários símbolos aqui, né? E você percebeu a junção de diferentes símbolos na construção das imagens? Qual sua opinião sobre as composições observadas? Então, vocês vão dar a sua opinião aqui no formulário para a professora, tá? O que que você percebeu, né? Quais são esses diferentes símbolos que vocês conseguiram enxergar aí nessas obras da Niobe, né? E aí, lá na página 20, na página 16, vocês vão escolher alguns dos símbolos gráficos apresentados no material de apoio. Então, lá no material de apoio, nós temos alguns símbolos, né? Nós temos aí um círculo, um sinal de mais, né? E alguns símbolos na página 16, tá? Que nós temos aí esses símbolos que vocês irão montar aqui nesse espaço, ó, nessa página 16. Vocês irão montar uma composição com esses símbolos do material de apoio, tá? Tendo como inspiração, né, as obras aqui da Niobe Xandó, que são tema de máscara, tá? E aí vocês podem também utilizar tinta guache para terminar, finalizar o trabalho de vocês aqui na página 16, tudo bem? Depois de realizar esse desenho, né, que vocês irão fazer aqui das máscaras, né, vocês vão vir aqui para a página 17. E depois de conhecer os grafismos criados por Niobe e produzir os seus, né, um grafismo que vocês produziram aí na página anterior, observe as fotos de algumas máscaras africanas nas quais a artista se inspirou. Então, olha só, essas aqui são algumas máscaras africanas. O que essas máscaras têm em comum com o que vocês viram até agora? E de diferente, tá? Vocês podem conversar aí com os familiares de vocês, né? Comparando essas duas máscaras, né? Essas duas obras aqui do livro de vocês, tudo bem? Niobe Xandó também produziu obras tridimensionais, bem parecidas com as bidimensionais. Observe a foto de uma de suas obras tridimensionais. Ela criou vários grafismos colorido sobre um tubo de PVC. Para quem não sabe, o PVC é um cano, né? Esse cano com plástico bem rígido, tá? Então, olha só, observem essa escultura aqui, ó, essa obra que ela produziu, né? Ela utilizou um cano e utilizou aí vários tipos de grafismos, né? Grafismos coloridos, listras, né? Na horizontal, pontinhos, né? Então, olha só, o que que vocês irão fazer, tá? Então, hoje nós temos duas atividades. A primeira
é produzir o grafismo aqui nessa página utilizando o material de apoio. E a segunda atividade, vocês irão criar, tá, um objeto tridimensional similar a este que vocês estão vendo aqui, ó. Aqui a artista criou, tá? No lugar do cano, né, do tubo de PVC, vocês podem utilizar aí o rolo de papel toalha, tá? Então vocês podem pedir aí para a mamãe aí na cozinha, tá? Pra quem estiver aí com vocês, aquele rolinho do papel toalha que fica, né, do papel toalha, e vocês irão fazer os grafismos com tinta guache ou recortes de revistas, tá? Podem usar e abusar da imaginação de vocês. Tudo bem? Então, essas são as atividades de hoje. Fiquem com Deus, bons estudos e até a próxima aula. Beijos!